JB, é muito bom ter você aqui hoje com o seu programa, registrando todo o nosso evento. Um evento que é voltado para a questão da neuropsicopedagogia aqui na cidade de Santos. Um curso inédito, onde nós temos alunos participantes de toda a Baixada Santista, desde lá de Mongaguá, Guarujá, São Vicente, Peruíbe, Ubatuba, Praia Grande, Santos. Então nós temos um número de alunos hoje concluindo o seu curso, um curso que vai fazer a diferença nas nossas escolas, vai fazer a diferença nas nossas redes de ensino. E o melhor ainda, que atrelada a todo esse evento, a essa formatura, nós também estamos fazendo algo muito importante, que é ajudar as pessoas que precisam. E hoje, as entidades escolhidas para esta grande noite, essa noite festiva, elas serão agraciadas com alimentos, e esses alimentos, mantimentos, estarão completando, olha que coisa linda, completando a cesta de Natal dos nossos alunos das entidades Vó Benedita e o GALP. Então são as duas entidades que serão beneficiadas nessa noite. Então muito obrigada por estar aqui conosco e registrar esse momento lindo, esse momento mágico que é poder realizar mais este evento em prol de quem realmente necessita. JB, boa noite. Estamos felizes por estar aqui nesse evento. É com muito prazer que eu estou aqui nesse momento. Eu queria chamar a atenção daquelas pessoas que fazem a liderança e que acreditam na renovação dos conhecimentos e da ciência neurológica, refletindo nos educadores. Eles, irmanados, eles realmente congregam uma equipe com determinação nessa meta voltada à educação. Oi, JB, para mim é uma honra estar participando aqui de mais uma formatura do curso de pós-graduação em neuropsicopedagogia. É o primeiro curso aqui da Baixada. Eu faço questão de estar participando desse projeto. São pessoas do bem, competentes e que estão aqui, né, trabalhando para colocar os professores no mercado de trabalho que é cada vez mais competitivo. E eu faço questão, sempre que eu sou convidado, de participar, porque é um projeto muito bom, feito para o bem e que vai agregar muito, muito, muito para a nossa região aqui da Baixada Santista. JB, eu sou o professor Luiz Vicente Ferreira e é um prazer estar aqui hoje na formação de mais uma turma de um curso inédito trazido por mim e pela minha equipe. Nosso curso, ele pretende formar especialistas em 20 meses, mais o tempo de entrega de pesquisas, 300 horas de estágio. É algo que pretendemos abrilhantar e melhorar a qualidade, contribuir para a melhoria da qualidade do ensino da nossa região. Oi, JB, boa noite. Estamos aqui de novo com todo o teu público, toda a tua televisão
à disposição da gente aqui. Agradeço de coração. Hoje, mais uma formatura nossa aqui do Corpo Decente do Neuropsicologia Clínica, né? Fazendo mais uma vez a parte educacional que o Clube de Regatas Vasco da Gama, sabe, sempre tem parceria, não só com a Prefeitura, com todas as entidades na área de educação. Hoje eu parabenizo todos os pais, todos os familiares, todos o Corpo Decente da nossa entidade e todos os professores também. Obrigado por tudo. Oi, JB, meu nome é João Luiz Carneiro, sou professor da FAPES, responsável pela certificação dos alunos e das alunas que estão se formando hoje aqui. É com muita satisfação, com muita alegria que nós estamos observando a formação de mais uma turma de especialização, porque a grande missão, a grande função dos educadores é permitir uma formação digna, uma formação profunda e honesta, né? E cursos como esse vêm ao encontro dessa importante situação que é a educação do nosso país. You get me. JB, estamos aqui no Vasco hoje na formatura de pós-graduação de neuropsicopedagogia e uma iniciativa sua e da Jocélia. E para nós tem sido muito importante, está sendo muito importante, porque as entidades passam por uma dificuldade grande e agora perto do Natal, esses alimentos que os alunos trouxeram vai ajudar muito, tanto a Vó Benedita como o Galpe. E para nós tem sido muito importante essa ajuda. Oi, JB. Gostaria de agradecer em nome das crianças da Casa Vó Benedita, né? Pela faculdade que nos prestigiam com a doação de alimentos, de gêneros alimentícios. Eu agradeço em nome de todas as crianças da Casa Vó Benedita. Música.